Boa noite, sejam bem-vindos ao IGTI e ao nosso webinar de hoje. Eu sou a Adeluma e agradeço a presença de todos vocês. Antes de iniciarmos, gostaria de apresentar o IGTI. Nós somos uma instituição de ensino superior com foco na formação profissional em tecnologia da informação, inovação e tecnologias emergentes. Somos referência nacional em educação à distância de qualidade, com um modelo de ensino bastante interativo e inovador. O IGTI é credenciado junto ao MEC com conceito institucional de excelência e, ano passado, fomos eleitos top 3 como uma das instituições mais inovadoras no uso de TI no setor da educação. Estamos realizando um ciclo de webinars gratuitos sobre carreira, tecnologias, implantações e tendências em temas relacionados às principais tecnologias emergentes do mercado. O tema do webinar de hoje é Coleta, Preparação e Armazenamento de Dados, um exemplo utilizando dados do Twitter. E será apresentado pela professora Fernanda Farinelli. O webinar terá uma duração de 45 minutos. Vocês podem participar né, apresentando as perguntas pelo chat e ao final vocês podem também abrir a câmera e o áudio para fazer a pergunta ao vivo, tudo bem? Então esse é um evento que vocês são os protagonistas, então participem. Podemos começar, professora? Podemos sim. Boa noite, gente. Tudo bom com vocês? Eu sou a Fernanda Farinelli, sou professora e coordenadora aqui no IGTI dos, dos MBAs é, em Engenharia de Dados e é, Data Analytics. O nosso webinar de hoje, ele é focado no papel do, é, do engenheiro de dados, né? A gente vai falar um pouquinho nesse webinar, deixa eu abrir aqui. O pessoal está falando que o som está um pouco baixo. Tá? Bom, é, nesse webinar. É, eu vou apresentar para vocês, é, vou falar do pipeline de dados que não é uma novidade para ninguém, mas a gente não consegue falar do, do, do papel do engenheiro de dados ou do papel do, engenharia, do, do cientista de dados sem a gente sempre mencionar o, o pipeline de dados e em, em qual fase cada profissional ele tende a, a atuar. Bom, é, depois eu vou mostrar o esquema do nosso é, exemplo prático que a gente vai fazer e eu vou depois ao final falar um pouquinho de como que a gente pode se tornar um profissional especialista em engenharia de dados. Quando a gente vai falar do pipeline de dados, a gente, hoje a gente vai falar de análise de dados, é, como eu construir um, todo um ambiente, uma arquitetura de dados focada em buscar insights a respeito dos meus dados. O pipeline ele tem é, quatro, é, eu coloquei quatro, mas a gente poderia separar em cinco fases básicas, que é a coleta, o armazenamento, a preparação a análise e a visualização de dados. Pois é, é, quando a gente fala dessas atividades, a gente fala em coleta de dados, a gente tem que pensar nas diversas fontes de dados que a gente pode recuperar dados hoje. É, a gente lembra que big data, muita gente fala em rede social, em streaming, em, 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 em áudio, em vídeos, em imagens, mas é Fonte de dados não é só isso, fonte de dados também, não é só o que a gente tem disponível na web, as fontes de dados elas podem ser as nossas bases de dados tradicionais do nosso dia a dia. Bom gente, aqui o, o, o microfone, eu já tentei, eu já mudei aqui é, o, o microfone, quem não está conseguindo visual, é, ouvir, ver se o volume da máquina de vocês está, está, está alto ou não porque assim a maioria do, do pessoal que está assistindo está falando que está com o áudio ok já tentei melhorar aqui o posicionamento bom então quando a gente vai falar dessas fontes eu vou falar de fonte de dados é, tanto do ponto de vista de fontes disponíveis na web e vou falar boa noite Renato tudo jóia com você né e vou falar também de fontes de dados que a gente tem nas nossas infraestruturas é, base de dados é, tradicional né? um, um CRM da vida um ERP a gente tem bases de dados que hoje elas são 100% transacionais armazenados em dados é, nos nossos bancos de dados relacionais, mas eu posso coletar dados dessas bases, por exemplo, produtos que um determinado cliente comprou, são dados de cliente e de produtos, e eu posso pegar informações de uma rede social, por exemplo, é, para saber como, o que os clientes estão falando daquele determinado produto, é, será que as pessoas entram ali no Twitter e começam a comentar a respeito de um determinado produto, ou entra lá no Twitter e começa a comentar a respeito de uma determinada empresa se gostou da experiência com aquela empresa ou não, e aí eu vou poder buscar o que as pessoas estão falando a respeito dessa empresa. Renato falou bem aí, ó, análise de sentimentos. Eu posso verificar se o que as pessoas estão falando sobre um produto que eu vendo, ou, se, ou da minha própria empresa, se as pessoas estão falando positivamente ou negativamente a respeito daquilo. É, o quais problemas? Né, eu poderia começar a fazer uma mineração de texto aí, tentar até descobrir o que, que, o que, que está sendo falado. Então, primeiro a gente vai precisar coletar. Eu coleto meus dados, sejam esses dados das bases transacionais ou seja esses dados das nossas fontes web é, que são os nossos dados não estruturados e a gente traz para dentro da nossa empresa da nossa infraestrutura e a gente vai armazenar esses dados. Falar em armazenamento, a gente está falando aí de construir modelos de dados e modelos de dados não necessariamente eles são, só relacionais, a gente pode ter modelos de dados que vão utilizar aí, é, tecnologias, por exemplo, NoSQL, a gente vai utilizar sistemas de arquivo, né? eu até coloquei alguns desenhos aqui até para a gente construir um data lake que seja é, como a gente vai armazenar esses dados. E a gente também vai precisar fazer uma preparação desses dados para conseguir transformar esses dados brutos capturados em um formato que seja plausível para que eles sejam analisados. E falar em preparação, eu posso falar em combinar determinados dados, eu posso falar em transformar o dado de um formato para o outro, eu posso falar em limpeza de dados, a gente pode falar em padronização de dados. Então, assim, é, coletar, armazenar e preparar: se a gente fizesse uma analogia ao nosso antigo Data Warehouse, né? antigo não porque ele está fora de uso, mas porque ele já vem aí. Né, de 20 anos atrás, né, já tem, a gente já está com essas estruturas muito consolidadas. A gente fazia ETL, que é o nossa extração, a nossa transformação e a nossa carga. A gente hoje não precisa fazer só extra, é, extrair, transformar e carregar. A gente vai poder extrair, armazenar, depois transformar. E para. Para que fazer esse preparo dos dados? Para que ele consiga ser utilizado para fazer as análises, e uma vez que a gente analisou, a gente consegue gerar os nossos modelos de visualização. E aí é que entra a ideia de onde o engenheiro de dados, onde o profissional de engenharia de dados atua e onde o profissional de ciência de dados atua. É, a gente sabe que existe uma pequena confusão ainda não tem uma clareza específica a respeito desses dois profissionais mas principalmente quando a gente fala do pipeline quando a gente fala em construir o um pipeline de dados é aonde mais gera dúvida do se eu quero partir para uma engenharia de dados ou se eu quero partir para uma ciência de dados isso porque quando a gente fala em coletar armazenar e preparar os dados a gente fala do engenheiro a gente fala de um profissional de engenharia que consegue identificar as diversas fontes, é, construir as rotinas que vão fazer essas coletas. A gente pode fazer web scrapping, por exemplo. É, a gente pode construir aí rotinas em diversas linguagens que vão fazer essa coleta de dados dos diversas fontes que a gente possui. A gente precisa definir qual que é o nosso projeto de armazenamento. Exatamente, João Paulo as consultas em APIs, no caso a gente vai utilizar a API do Twitter hoje. As redes sociais, as mídias sociais em geral, elas fornecem essas APIs. Bom, a, então o, o, o profissional de engenharia é ele que é responsável assim por perceber quais são as fontes que eu posso extrair os dados, né, identificar essas fontes. E, consequentemente, criar as rotinas que vão coletar dados dessas diversas fontes. Uma vez que ele coleta, ele tem que definir o seu modelo de armazenamento, a sua estrutura, a sua arquitetura de armazenamento, sejam um data lake, seja um conjunto de diversas tecnologias de dados. Integrados, né, conectados aí, posso utilizar banco de dados relacional é, que vai fazer uma interação aí com o MongoDB, com o NoSQL, por exemplo, o MongoDB, eu posso utilizar o HDFS lá do Hadoop para poder armazenar meus dados. Então, construir essa estrutura de armazenamento também é o papel do engenheiro de dados. É, muita gente hoje. Trabalha com o profissional de engenharia de dados como se ele fosse focado só na parte estrutural, só nessa infraestrutura. Mas a gente não faz só construir aquele, aquele projeto de dados, a gente também traz os dados para dentro desse projeto de dados, a gente traz os dados para dentro do nosso data lake e a gente também trata esses dados é, quando eu falo na preparação de dados é onde tem maior parte de é, interação entre os profissionais de ciência de dados e os profissionais de engenharia de dados porque a gente consegue nesse momento preparar dados tanto do ponto de vista de correção de enriquecimento de padronização quanto às vezes o analista né o cientista de dados vai precisar ali por exemplo, discretizar uma variável, transformar algo que é numérico em algo nominal, porque é ele que sabe exatamente o melhor algoritmo de análise que vai ser empregado. Mas o dado para ele já está um dado correto. Não, a gente já tratou ali os outlayers, né? a gente já tratou os valores, porque o, o, o engenheiro ele, ele vem trabalhar na preparação para deixar esse dado limpo e com qualidade para ser utilizado. É, hoje a gente vai avançar um pouquinho mais, eu vou mostrar um pouco de análise e visualização também. A Luana até está falando do MySQL, a gente também pode utilizar o MySQL, Oracle, SQL Server, né? a gente tem várias estruturas relacionais aí que a gente pode trabalhar além dos nossos bancos de dados NoSQL. Eu vou mostrar um exemplo com o MongoDB, mas a gente pode pensar aí no Neo4j para trabalhar com modelos de grafos, a gente pode pensar num Cassandra ou num Hive. Então, a gente pode pensar em diversos outros bancos de dados NoSQL também que a gente poderia utilizar. É, bom, o meu exemplo que eu vou mostrar para vocês, o exemplo prático, a gente vai utilizar como a fonte de dados o Twitter. É, para coletar dados do Twitter a gente precisa é, fazer o cadastro né, no, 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 no Twitter então a gente tem tem que ter uma conta no Twitter e essa conta é, é, pode ser a conta que vocês usam aí para twittar o que vocês é, podem o Marco, no final eu, eu vou mostrar meu e-mail, você pode me mandar um e-mail que eu mando meu notebook para você se você quiser. É, bom, a gente tem aí a, a, a API do Twitter em que a gente pode conectar né, o, o, é, no Twitter e a, a API ela, para eu pedir autorização de desenvolvedor para utilizar essa API, eu já preciso ter uma conta cadastrada. É, uma dica para vocês que queiram entrar lá no Twitter e fazer esse cadastro como desenvolvedor, é, faça um cadastro acadêmico, né? um, um cadastro de estudante, por exemplo, em que vocês vão aprender a utilizar a, aquela, aquela API. É só uma dica: quem fizer o cadastro, vai, eles vão é, analisar o caso e mandar para vocês a, a autorização falando que vocês podem. Realmente, utilizar a API como desenvolvedor, esse cadastro básico, ele é free, né? ele, ele não, não tem custo. Tem uma, é, é limitado, mas ele não tem custo. A gente poderia utilizar o de estudante normalmente. É, no meu notebook eu mostro o link onde que vocês podem fazer o cadastro. Daqui a pouco eu vou, vou, vou abrir para vocês virem Bom... É, para usar a minha API, eu vou utilizar a, o pacote TwiPy. É, eu, eu resolvi fazer essa prática toda utilizando a linguagem Python. Mas quem quiser utilizar o R, o R funciona também, mas vai ter as bibliotecas exclusivas do R. Né? Então eu vou utilizar o TuyPy, que é a biblioteca Python, uma das bibliotecas Python que faz a conexão com o Twitter. Quando o, eu faço uma busca de tweets, a minha a, a API retorna para a gente um, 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 o, o, os dados num arquivo do formato JSON. Quer dizer, o dado que eu recebo do Twitter ele é no formato JSON. É um, um formato de arquivo. Então, é, seria o meu retorno aqui dentro do JSON. É, eu posso pegar esse JSON, é, fazer algum tratamento nele. E salvar dentro de um arquivo CSV, quer dizer, eu estou armazenando, coletei com a minha TuiPy, agora eu posso usar o Python padrão mesmo para gravar um arquivo CSV, que eu posso colocar lá cada dado em uma coluna, eu posso utilizar o Python para gravar um arquivo JSON e ter esse arquivo na minha máquina e dá até para a gente fazer append de arquivo, né? Em vez de excluir o arquivo toda vez, a gente pode só ir adicionando dados naquele arquivo. Mas eu posso também armazenar esses dados no MongoDB. Ah, mas por que que eu optei pelo MongoDB? Porque o MongoDB é um banco de dados no SQL orientado a documentos. E por padrão ele trabalha com arquivos no, no formato JSON. Os nossos documentos eles eles são construídos dentro do, do MongoDB no formato JSON. Então é, coletar tu, tweets que já estão no formato JSON, e salvar no MongoDB o esforço ele é muito menor. E depois a gente pode utilizar a mesma biblioteca que é o Pai Mongo, para para manipular dados, para ler o nosso arquivo, o nosso banco de dados JSON. É, eu vou também trabalhar alguma preparação de dados, análise e visualização de dados nesse meu exemplo, tudo utilizando a linguagem Python e alguns pacotes que eu vou utilizar é o teste blob, por exemplo, e o, e o matplotlib. Matplotlib ele é um pacote do Python. Em que a gente consegue plotar uma infinidade de, de gráficos e de modelos distintos. O teste Blob é, a gente vai trabalhar com ele para poder é, fazer uma análise de polaridade. Aí eu vou explicar um pouquinho mais no momento do nosso do nosso código. Bom, então vamos à nossa prática, né? Eu, vou, eu já abri. O meu arquivo. Bom, gente, eu estou utilizando o Anaconda Navigator. É, eu opt optei por instalar o Anaconda e meu ambiente Python é um ambiente 3.7. É, já, já, já tem versões mais novas, mas a, a versão que eu estou trabalhando com ela é o 3.7. É importante observar as versões, porque os pacotes que a gente utiliza, eles são compatíveis de acordo com a versão em que, em que a gente está utilizando. Então, nem se eu, às vezes, estiver utilizando aí uma versão é, 2.7, é, eu até acredito que o PyMongo nem, nem, nem funciona na versão 3.7. Então, isso é importante da gente saber a versão específica que a gente vai utilizar. E eu utilizo também é, para construir o meu código. Eu tô, estou tô utilizando o Jupyter Notebook, mas a gente pode utilizar aí um outro ideia qualquer. Que, por exemplo, um PyCharm. Eu posso usar um Spider que vai funcionar do mesmo jeito. É, eu acho o, no, o, o Jupyter Notebook um muito acadêmico assim, é né? Muito fácil da gente explicar e a gente pode fazer toda uma documentação ali. E também a gente uma vez que o nosso Exatamente, Gabriel, uma vez que a gente elaborou o nosso código aqui no, no Júpiter, Jupyter, a gente, ah, eu quero ter o arquivo do Python, a gente pode salvar, né, fazer o download dele como um ponto pai, por exemplo. Então, isso não é muito problema, tá? Bom, Vamos lá. É, então, o meu exemplo, só para explicar para vocês, eu já trouxe ele executado. É, por que, que eu optei por fazer isso? Porque algumas funcionalidades que a gente executa aqui, elas são um pouquinho lentas pelo volume de dados que a gente trabalha. Então, é, quando eu falo lentas, também às vezes demora aí dois, três minutos. Mas para o nosso webinar que é tempo limitado, dois, três minutos pode ser bastante tempo, né? É, então, aqui, nesse primeiro, é, eu vou importar a biblioteca IPy. Eu comentei do link para fazer o cadastro, né? Aqui ó, a gente tem o, o link. Eu acho que é bom, eu vou aumentar aqui um pouco. Né? Eu acho que vai ficar. Ficou melhor para vocês visualizarem, gente, agora. É, para fazer o cadastro lá no nosso. Pode ser um Anaconda, Marco. É, o Anaconda, Marco. O Anaconda é uma opção porque quando a gente instala o framework Anaconda, é, ele não só instala por padrão o, o, o Jupyter Notebook, por exemplo, o Jupyter, o Spider, instala o R. Eu não preciso, por exemplo, instalar o R, o R não. Eu não preciso instalar o Python. E depois instalar o ambiente de desenvolvimento. Quando eu instalo o Anaconda, ele já instala o Python para mim. Então, o compilador, né, o interpretador ali do Python, ele já está pronto para ser utilizado dentro do Anaconda. E lá no Anaconda, é, eu coloquei tudo grande aqui na minha tela para ficar fácil de vocês utilizarem. Não tem problema, Luana. O Anaconda instala perfeitamente no, no Mac. É a mesma coisa. E o detalhe, é só dar Next, tá? Faz o download lá do Anaconda e vai só dando Next. E a gente ainda tem o Anaconda Cloud também, que ainda dá para utilizar. Quem, quem quiser utilizar alguma coisa mais lá no, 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 na nuvem do próprio Anaconda, tem um ambiente limitado. Free que a gente pode utilizar. No caso de ser desktop, é, o ambiente está pronto e a gente utiliza da forma que a gente preferir. É, quando a gente utiliza o Anaconda, ele traz para a gente já ali um, um Jupyter. É, o RStudio ele não trouxe, tá? Eu criei um ambiente onde que eu posso instalar o R e aí instalar o RStudio depois. Ele, ele traz o Spider, é, VS Code, ele traz, inclusive, deixa eu achar ele aqui. O Orange, quem assistiu o webinar da semana passada, eu mostrei uma ferramenta que é o NAIME, e que a gente consegue construir workflows visualmente. O Orange também ele consegue fazer isso. Então, o, o, o Anaconda ele é um bom framework para desenvolvimento e ele traz aí uma série de funcionalidades prontas para a gente trabalhar. É, e é uma instalação bem simples, não precisa é, de ser um grande conhecedor para poder conseguir instalar esse ambiente mas também dá para fazer tudo usando um PyCharm, por exemplo. Não precisa também né, ter um Anaconda na máquina para utilizar. Ou pode simplesmente instalar o Jupyter Notebook é, e utilizar, instalar o Python, instalar o Jupyter e aí utilizar. Legal. É, primeira coisa, a gente precisa, lembrando que eu estou fazendo a importação, né, do, do impo, eu estou importando o meu pacote do pai sempre que a gente for utilizar um pacote no Python, a gente precisa importar o pacote primeiro, mas é necessário que ele já esteja instalado. Então, se ele der uma mensagem de erro falando que o, o pacote não foi encontrado, né, package not found ou function not found, é porque ele não está instalado e a gente precisa instalar o pacote primeiro antes de utilizar. A instalação é só uma vez, uma vez que você instalou no seu ambiente de desenvolvimento, não precisa se preocupar novamente. É, bom, eu importei a nossa biblioteca, vamos, a gente precisa utilizar as credenciais do Twitter, para quem não, não conhece, a gente tem aqui o developer.twitter.com, é aqui onde que vocês vão é, fazer a aplicação, né? vocês vão aplicar para ser um, um desenvolvedor, eu já estou logada com a minha conta, e aí eu, eu venho aqui no Develop Portal, e lá vai ter um botão para você fazer o apply, né? Exatamente, Gabriel. Perfeito. É a instalação do, do TwiPay, Quem tiver curiosidade é o comando que o Gabriel passou ali para a gente. É, a gente faz esse cadastro. Uma vez que você já fez recebeu autorização, você vai poder acessar esse portal, e nesse portal a gente pode é, criar aqui nossas é, aplicações. Né? Então eu venho aqui, no, no por exemplo, aqui é, no overview e faço um Create app, informa aqui um nome, é, detalhe que o nome desse aplicativo ele precisa ser único. Não na sua conta, no mundo inteiro. Então, se vocês tentarem criar um aplicativo que chame GTI, já vai ter um aplicativo que chame GTI. É, eu aqui ó, criei um app que chama Webinar. Quando a gente cria, ele traz para a gente aqui algumas chaves. A gente também é, vai precisar cadastrar outras chaves. Bom, enfim, é, eu preciso dessas chaves todas para fazer a, o acesso. Ao Twitter. Só depois que vocês tiverem essas, essas chaves é que vocês vão fazer essa coleta. É, eu deixei, já, eu já executei e eu apaguei aqui, porque a, é, com essa chave, aí é uma boa prática para todos vocês, com essa chave vocês vão poder é, acessar o Twitter, postar tweets. É, é um, eu posso criar um robô que poste tweets utilizando as chaves da minha aplicação. Então, por segurança, para ninguém postar tweets com meu nome aqui, eu deixei ela eh, escondida. Eu já executei. Quem tá em, tem prática com notebook sabe que quando esse número ele está assim, é porque esse, essa linha já foi executada. É, eu vou fazer a minha autenticação. Eu estou apresentando a tela, o Renato. Vocês não estão não não vendo? Estão vendo, pois é. Então tão vendo, sim. Não, ó, eu, é, eu estou apresentando a minha tela aqui do do do, do Jupyter Notebook. Tem gente que está vendo. Eu, até eu estou vendo a minha tela. Exatamente, Alex. É o Jupyter. Isso aqui tá. Beleza. Então, aqui, ó, a minha linha 3, eu vou fazer a minha autenticação, eu estou chamando aqui o meu pacote TwiPy e o meu autenticador, passo duas chaves para ele, e depois eu passo nossos to os tokens de acesso. Então, essa é a forma com que a gente faz, a, a, pega o nosso, a nossa autorização, né? Então, eu criei aqui um token de autorização para utilizar o... o, o É exatamente, Alex, é isso mesmo, Renata, dá uma olhadinha nessa dica aí do, do Alex. É, eu vou criar aqui um, uma instância da minha API, então eu vou passar, vou chamar a função API, passando o meu autenticador. É, esse wait on rate limit, é, caso na minha, quando eu faço uma chamada de Twitter e ele é, chegou no limite, da minha taxa né, de, de permissão, quando eu comentei que a, a parte fria é limitada, significa isso, que a, a, eu posso coletar 18 mil tweets a cada 15 minutos, e eu só posso coletar tweets de, dos, de hoje até sete dias para trás. É, esse é o limite aqui da, da API. Quando eu faço esse wait aqui, é que ele vai poder aguardar um, é, esse tempo e fazer uma nova tentativa de busca. Mas eu não, não vou preocupar com isso agora, porque eu não vou coletar 18 mil tweets aqui nesse momento. É, bom, aqui eu só fiz a minha autenticação. Então, como é que eu começo a coletar dados no Twitter? É, eu defini aqui algumas palavras-chave. É, Data-driven, data-science, data-engineer, engenharia de dados... É, é, a minha palavra-chave tem tanto hashtag quanto uma palavra mesmo, que é engenharia de dados. Eu vou pesquisar a respeito desse assunto lá no, no Twitter. Os tweets. O que será que as pessoas estão falando sobre é, engenharia de dados ou sobre essas, com essas, e usando essas hashtags, eles estão falando a respeito do quê? Definir duas listas para armazenar, eu vou abrir aqui. Um, um arquivo, no, do, um, eu vou abrir um arquivo txt, e esse txt, como eu não passei caminho nenhum, ele vai salvar no meu diretório de trabalho. É, que Qual é o meu diretório de trabalho? É o diretório onde que eu estou corrente. Ele já até salvou, que é esse arquivo aqui, tweets. Então, ele, é, o meu programa tá nesse diretório, o meu diretório de trabalho aqui. É. E aí eu vou fazer a chamada, né? Eu vou usar aqui o tweetpay, o cursor para fazer utilizar o, a função search do meu da minha API. É, a minha o que o parâmetro que significa é, quais são as palavras chave que vou, que eu vou utilizar? Legal uma dica que vocês podem utilizar aqui o Twitter para é, fazer a busca. O, o, o meu que eu vou colocar aqui ó engenharia de dados é exatamente esse essa, esse parâmetro aqui ó em que é passado lá no nosso no, no, no é, eu estou usando a função search e utilizando aqui a minha a minha query é formada por essa palavra-chave então é exatamente isso daqui que eu estou fazendo lá dentro do, da minha é, da minha do meu script então, o que é a minha palavra-chave, que é esse vetor aqui que eu criei. É, tweet mode extended significa que eu vou pegar o texto completo, né, o texto total. O Twitter, até mais ou menos 2017, a gente tinha um tamanho de texto que era 140 caracteres. Agora, a gente tem um tamanho de texto que é 280. Então, esse parâmetro tweet mode ele é novo. Né, vem desde a da época que se criou esse novo campo de 280 caracteres. E se eu passo ele como extended, significa que eu vou pegar o texto completo, os 280 caracteres. Se a gente não fala que é o extended, que é o, seria o padrão, é, deixe, deixar o default, é, eu vou pegar o texto de 140 caracteres. É, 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 o extended serve para isso, para eu pegar o texto completo. E o o atributo lá do Twitter que é o texto completo é esse full teste aqui, tá? É só para vocês saberem. Se for o texto normal, ele não tem o full na frente, é só teste. E aí é o, é o texto truncado. É, esse RPP é a quantidade de tweets que eu estou solicitando. Eu solicitei mil tweets, mas eu nem consegui achar mil tweets, tá? Resultado: O tipo de resultado mixed significa que eu vou pegar. Eu tenho três opções nesse parâmetro. É, eu posso pegar os, os, os tweets populares, e aí eu, eu coloco aqui popular, que são aqueles que estão sendo mais é, tweetar, retweetados, ou aqueles que as pessoas estão é, fazendo like com mais frequência. Eu posso pegar os recentes, e eu posso pegar mixed, que ele vai tentar pegar dos dois modelos. Lang é o idioma em que aquele é, tweet foi escrito. Bom, se ele é, aqui a gente faz a busca é, toda essa função aqui. Então, para cada padrão de programação aqui mais simples em, em Python, talvez para muita gente pode ser mais difícil entender, mas aqui eu criei um vetor de tweets de mil tweets, né, os, até mil tweets, os, o tanto que ele voltou. Então, eu já vou fazer um for nesse, nesse vetor. Para cada tweet lido nesse vetor, eu vou verificar se ele é um retweet. Eu, ele, eu vou ler o atributo retweet status. Se ele for um retweet, eu tenho que pegar o full test do retweet e não do tweet. Se ele não é um retweet, eu pego o texto direto do próprio tweet. É, isso aqui é só para a gente pegar o texto correto. É, aqui aonde tiver barra N, eu vou substituir por nada, vou tirar os caracteres especiais barra N, barra N é, é quebra de linha. Né? Eu, eu vou fazer o append do meu vetor de tweets só com o texto do tweet. Então, eu estou criando um vetor de textos de tweet. E aqui, esse parâmetro info, eu estou criando um vetor. Com todo o meu tweet, todo o JSON que o Twitter retorna para mim, todas as informações. É, aquele arquivo texto que eu abri antes de fazer a minha busca, eu vou gravar só o texto. Então, quando eu fiz aqui a, a busca e gravei o meu arquivo, eu, eu, fiz, é, eu gravei aqui o texto completo do Twitter. Aqui. Então, para a gente ter uma noção do que, que foi coletado. É, como ele teve retweet, então a gente tem aqui é, tweets repli replicados. Eu não, eu não excluí os tweets que são retuitados. É, bom, eu recolhi no total aqui 275 tweets. Apesar de eu pedir mil, eu só consegui 275. Isso significa que nesses últimos sete dias aí, eu não tive tantos tweets, a respeito das minhas palavras-chave, provavelmente. Se tivesse mais, ou dentro do limite da minha taxa de limite, ele traria mais para a gente. Coletei meus dados do tweet. Eu, estão coletados, gente, agora. tá? Estão todos coletados, inclusive a gente até armazenou aqui no arquivo texto. Então já fizemos a primeira função, que é fazer a coleta de dados. Agora eu vou armazenar esses dados. Eu posso armazenar em um arquivo JSON. Para isso, eu uso o pacote JSON do, do, do Python. Então, eu importo o meu pacote. Lembra que tem que instalar ele primeiro. Aí, o Gabriel passou mais tempo o, o comando para fazer a instalação do pacote TuiPy. É só substituir TuiPy por JSON. E o comando é o mesmo para fazer a instalação. É, então, agora a gente vai abrir esse arquivo, eu estou chamando ele de tweets, underscore keywords .json. O A significa que eu vou fazer, ele, abrir ele em modo de append. Quer dizer, se ele existir, ele não vai sobrepor. Se eu puser o write, ele sobrepõe. Se ele existir, ele vai adicionar exatamente. Esse intervalo não, não é definido não, Vitor. É a... a, a quando a, o Twitter me dá a, a, a liberação da API Free, é uma limitação da API Free eu poder coletar dados de até sete dias atrás. É, Existem formas da gente fazer isso sem utilizar a API e conseguir coletar mais tweets. Mas essa, nesse aqui eu estou mostrando via a API, e aí a gente tem essa limitação de sete dias atrás. Nem se você pôr o, o intervalo vai conseguir. É, quando a gente busca por usuário, uma conta específica, a gente consegue tweets mais antigos, mas aí é só daquele usuário específico. Se é por palavra-chave, tem uma limitação. Para conseguir mais dias, a gente via a API, a gente teria que ter uma licença premium ou enterprise, e aí é, ela é paga. A standard, a standard tem essa limitação. É, bom, aí o que, que a gente faz, Vitor? A gente coloca é, a nossa. A gente geralmente cria o nosso script e ele, ele funcionando igual um, um streaming, né? É, ele vai continuar rodando e todo dia sempre rodando, rodando, rodando e coletando dados e armazenando. Então, assim, é como se eu, puser, se eu tivesse colocado meu script para rodar desde o dia primeiro de janeiro desse ano eu ia estar tá coletando tweets desde aquela data é o, o script é mais ou menos o mesmo a função é a mesma só a forma de você construir é que é diferente é, que eu con cons eu con construo com uma com, é, tem uma lista né, né que fica aguardando aqui o meu tweet meu programa bom para cada tweet lido no meu vetor de informação que é o nosso info, é, eu vou converter esse esse status, né, o JSON, o padrão JSON. Apesar dele vir no formato JSON com os parênteses e tudo, é, ele não ele, ele não consegue gravar diretamente no formato JSON. Eu tenho que fazer um dump desse arquivo. Transformando ele, ele tira os caracteres especiais, todos que não são necessários, e é, transforma numa string no formato de JSON. Então, eu vou utilizar a função dump para fazer isso, do meu status, né? o meu status é igual ao meu próprio tweet, e eu vou fazer uma desserialização. Desse, desse, dessa, dessa string e é esse arquivo deserializado é que a gente vai é, gravar no nosso arquivo JSON então a gente pega o nosso arquivo eu, que é o que eu abri aqui em cima e eu gravo esse dado deserializado já pronto né, já converti para string e tudo, aí eu consigo gravar o meu arquivo JSON. Eu pus aqui uma indentação no meu arquivo, utilizei aqui quais são os separadores, isso aqui tudo é parametrizável. E se é para segurar os caracteres, é, é, ASCII ou não, e eu vou mostrar aqui o arquivo. Na verdade, Matheus, é o meu tweet, eu, eu salvei, no JSON eu posso salvar no, no txt eu posso salvar em vários arquivos em vários, é, arquivos direto tá? é, em vários formatos então no primeiro eu, eu salvei é, cada linha do texto no meu txt e no segundo eu salvei aqui ele em JSON no meu arquivo então aqui é, e fiz a identação. É, ficou claro isso aqui gente então aqui eu só faço a conversão dele para esse padrão é, é, de objeto JSON e, e vou gravar no meu arquivo que eu aqui eu só abri ele ele não estava salvo ainda não posso pegar e gravar no MongoDB para isso eu importo meu pai Mongo que é a biblioteca é, o meu Mongo client passando aqui o nosso IP ou hostname, no meu caso, o meu MongoDB está local, e a porta dele. É, só para vocês verem, aqui eu tenho o meu MongoDB, aqui eu tenho um banco de dados, né? um, uma, um, do, é, que é o meu banco de dados no MongoDB, que é o TwitterDB, e aqui dentro eu tenho uma coleção, que é o meu Tweets Keywords. É, ele já está salvo Então, aqui dentro desse tweets Keywords, eu já salvei todos os tweets que eu coletei, os 275 tweets que eu coletei. Ele está abrindo aqui. aqui ó, se a gente observar aqui, ó, eu tenho 275 é, documentos. Cada tweet é um documento. Ele tem todos esses atributos. Tá bom? Esse object ID, quando a gente insere aqui, ele atribui esse ID é, é, automaticamente. Bom, aqui então, é, conecto no meu banco de dados, seleciono aqui a minha, o meu banco de dados dentro do meu, do meu SGBD MongoDB, seleciono aqui qual que é a minha coleção. E aí, para cada tweet lido no meu vetor info, eu vou armazenar o tweet. Lá, né, o, o padrão de do Twitch, eu vou fazer um insert ON dentro do meu MongoDB. E aí eu gravei, aqui eu estou falando para vocês que tem aí 275 é, dados, né, documentos gravados aí dentro da minha tabela. Bom, armazenamos. Num JSON armazenamos no MongoDB, posso armazenar no arquivo CSV também, mas aqui eu nem vou armazenar ele inteiro, eu vou coletar alguns dados exclusivos daquele tweet enorme, eu estou pegando aqui o texto do tweet, eu vou pegar o ID do usuário, user, username, a localização do usuário, a data que foi feita o tweet, né, a data de tui, que eu tuitei, é, qual fonte que originou aquele tweet, se originou da web, se originou de um celular Android ou de um iPhone, quantidade de likes que, que foram feitos e a quantidade de retweet. E aqui tem os atributos específicos que estão dentro do, do JSON que retorna e que me diz aí que é cada informação dessa. Então, eu. Utilizei a biblioteca Panda, né, que é o Coringa aí da, da ciência de dados, né, da análise de dados, para criar um data frame. E utilizei o NumPy, que é uma, uma outra biblioteca, para criar os meus arrays de, de dados. Só para a gente ter uma noção, meu, meu data frame ele vai ficar dessa forma aqui. Então aqui a gente tem, por exemplo, a fonte a gente tem aqui quantidade de likes, é, os, o user é o nome, arroba alguma coisa, o username é o nome que a gente se, é, se identifica, a localização desse usuário. Legal, eu pego esse data frame utilizando o meu próprio Panda, ele tem uma função to CSV, eu armazeno meu data frame no CSV, é, eu pus o index igual a falso para não gravar essa primeira coluna aqui, que é o número de cada linha. Mais uma forma de armazenar os tweets. Então, aqui vocês podem utilizar da forma que quiser. Na preparação, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma limpeza do meu texto. Meu texto, é, eu vou fazer um. Então, eu vou utilizar o pacote regex, né, de, de para remoção de hashtags, menções, hiperlinks, emojis, números, referências de moeda, eu vou fazer uma limpeza do texto todo. Só para a gente ter uma noção, o meu um dos eu imprimi aqui um primeiro registro ali do meu data frame que é isso aqui, a estágio de engenharia de dados padaria R$ reais, tá aqui. Vamos remover as hashtags utilizando aqui o o, o, a, a ideia do regex, aqui eu ainda nem usei o RE ainda não, mas a gente vai usar ele ali na frente, então eu vou utilizar primeiro a função replace do panda, pra, e ela tem lá dentro um próprio regex dentro dela, então eu vou fazer o replace de hashtag, barra S é tudo o que vem depois da hashtag, então ele vai remover aonde começa com hashtag e o que vem depois, Onde começa com o arroba, que são as menções, e o que vem depois. Mesma coisa aqui para hiperlinks, aqui é para a gente remover os emojis, é, nuvenzinha, pa palminha batendo, essas coisas todas, ele vai fazer essa remoção para a gente. É, vai remover números, vai remover moeda, o, tudo que tiver antes, né? Então pode ser real, pode ser é, dólar, dólar nem usa muito, não, pode ser euro. Vai remover a palavra RT. RT significa que aquele campo aquele texto é um retweet. A palavra RT especificamente eu não preciso. Então, executei isso daqui. Só para a gente ver o, aquele texto que eu executei aqui mais cedo. Ó. É, eu estou removendo é, o cifrão, o número. Então, a gente, a gente consegue remover aqui grande parte do texto. Do... do do que a gente fez. Ok, deu uma, isso aqui é uma preparação, limpei meu texto. Agora o que, que eu quero fazer? Então, eu vou fazer uma análise e visualização. É, top top é, tweets coletados, são aqueles que uma, eu tenho mais likes. Então, eu tenho aqui esse tweet ó, que tem 36. Então, a gente pode utilizar aqui é, quem é o Max, usando a função Max do NumPy, é o maior número. Que a gente colocou naquele, naquela coluna do max aqui do nosso data frame. Ele vai ver o max dessa coluna e vai falar qual que é o valor máximo para a gente. A mesma coisa em retweet. Então, ele busca aqui o max e depois a gente percorre de novo o vetor procurando o, tu, é, aqui, o tweet em que o like dele é igual a esse max nosso. E aqui eu vou imprimir quem que é o tweet. É, detalhe, aqui eu estou exibindo o tweet, não limpo, tá? Então eu estou pegando do dedo Não estou pegando do meu vetor que eu limpei, que é o teste underscore DF. Por isso que a gente está pegando o texto total aqui, com arroba e, e links e etc. É, mesma coisa aqui para o retweet, então. É, fonte, o que, que é o fonte? Eu vou percorrer o meu. O meu vetor e pegando cada fonte e quantos, quantas vezes essa fonte foi utilizada. Então é isso que a gente faz aqui. É, eu vou pegar cada fonte que aparece lá. Se, ela, se eu já é, inseri ela no meu vetor de fontes, eu não insiro de novo. Depois eu vou percorrer de novo, somando quantas vezes cada uma dessas fontes aparecem. E aí eu vou criar um data frame com o número total, o, é, o nome da fonte e o número e vou utilizar é, a, a função o, o Matlib aqui para gerar um gráfico exibindo esse data frame aqui que eu criei no Panda que é, é a fonte com esse a quantidade de vezes que ela aparece. Bom, e aqui eu já passei aqui o gráfico. Estou utilizando a geração do do de a eu excluí aqueles que aparecem menos de 10 vezes. Então, se aparecer menos de 10 vezes, a gente vai excluir, porque às vezes aparece uma única vez, não faz sentido eu exibir ele aqui. Então, aqui a gente tem: ó, a maioria das pessoas tweetaram realmente do Twitter web. Algumas do Android, algumas do, do iPhone. Então, é aí a origem do meu tweet. Isso aqui daria para a gente analisar, aí, talvez, por exemplo. Um, um é, usuário de qual tipo de aparelho, por exemplo, que as pessoas mais consomem no Brasil, não sei. A polaridade ou análise de sentimento, eu vou utilizar o teste blob. O teste blob tem uma função que é o sentimento.polarity, que vai retornar um número entre menos um e um, em que vai dizer. Se, a pessoa, se aquele texto significa algo positivo, então ele está mais próximo de um, ele está acima de zero, ou se é algo negativo. Acontece que essa função trabalha com o inglês, ele já é treinado para verificar se as palavras que estão naquele texto elas têm conotação positiva ou não. E aí ele vai gerar ali a média, cada palavra tem um valor e ele gera ali um número que é a média. De todas as palavras que compõem uma determinada frase. Só que, como eu disse, ele, o Sentimento Polarity ele é treinado para o inglês. Bom, eu poderia fazer um treinamento em português e, e tudo, mas para essa prática eu preferi utilizar o Translator. Então, eu vou importar a biblioteca Translator, é o Google Trans, é, e o Unicode. Então, o que, que eu faço? Eu vou. Pegar o meu texto que não está em inglês e traduzir para o inglês. É, como que eu faço isso aqui? Ó? Eu vou pegar, vou transformar o meu texto do tweet, e agora eu estou utilizando o texto já limpo, que é aquele que a gente limpou. Eu vou pegar aquele texto, transformar ele em Unicode, e o texto já transformado para Unicode, eu vou traduzir para o inglês. E aí eu vou. É, transformar o meu texto traduzido para um teste blob, que aí eu estou convertendo ele para o teste test blob. Uma vez que ele está no padrão teste blob, eu posso submeter esse texto à função sentiment polarity. E aí eu vou receber a polaridade de cada tweet. E vou fazer o append dessa polaridade no meu vetor aqui que eu criei. Bom, gente, ele vai demorar, ele demora um pouquinho, né? Por isso que eu já executei, para a gente ter uma ideia do que, que significa isso. Ah, meu DF aqui não está definido. Beleza. É... Esse aqui já é porque eu já inicializei o meu nosso texto. Bom, enfim, ele pegou o nosso DF e traduziu. E depois que ele faz essa tradução, é, ele analisa a polaridade dele. Aqui é o vetor de polaridade. Zero significa neutro, a maior que zero positivo, menor que zero negativo. Então todos os 275 estão aqui. A minha média ela é positiva, então a média de sentimento aqui é positiva. Vou calcular o percentual, quantos positivos, quantos negativos e quantos neutros. Então eu calculei aqui, eu tenho um vetor de percentuais. Positivo, negativo e neutro, eu estou usando essas duas variáveis aqui para criar um series, usando a função array, né, Series, usando o panda, onde que é, o, meu, o meu valor é o percentual. É, pra, dentro dos 275, quantos são positivos? E o meu índice é esse vetor de string, e é posicional. Eu coloquei positivo com percentual positivo, negativo com percentual negativo e neutro com percentual neutro. Então, eu vou criar uma série e eu vou plotar a minha série, né? Num formato de pizza. A gente chama de pizza, mas é torta. E essa função exploded, é, se é zero, ele não separa. Se é algo maior que zero, ele vai separando aí. O, um determinado pedaço da nossa pizza, né? Então, o que, que acontece quando a gente gera a nossa pizza? aqui, ele tá? Eu estou separando esse pedaço aqui, que é a quantidade positiva, negativo e neutro. Poderia separar os três se eu quisesse. Poderia não separar nenhum. É só não passar a função exploded. É, essa máscara aqui, ó, é, eu estou indicando que eu quero duas casas decimais e eu vou colocar a, o, per, né, o percento aqui do lado, o tamanho da minha figura, a fonte da, da minha, das minhas letras, etc. Gente, é, bom, isso é já começar a fazer uma análise de sentimento. Isso é a análise de sentimento aí do nosso, dos nossos textos no Twitter. O objetivo dessa prática era isso: era mostrar que a gente consegue fazer essa coleta, a gente consegue preparar. No caso, a minha preparação foi super simples, foi uma limpeza de texto. É, se eu fizer um web scrapping, por exemplo, de notícias na web, eu posso fazer essa limpeza de texto também e analisar. Eu até gerei aqui, ó, é, nosso tempo já esgotou, não dá tempo de mostrar, mas eu criei um mapa de calor mostrando de onde que são os usuários que tweetaram, a gente poderia utilizar isso daqui quanto mais vermelho, mais quente é, ou seja, tem mais tweets naquela região. Eu gerei aqui um nuvem de palavras, na nuvem de palavras eu até fiz uma coisa, de, uma mais limpeza, porque eu utilizei aqui a biblioteca NLTK para remover stop words e pontuação, então, só para a gente ter uma ideia, o meu texto total com stop words e pontuação seria esse aqui ó, dois pontos tem ponto final e aí quando a gente eu pego essa, essa, transforma esse texto em palavras né está aqui e eu posso limpar esse texto tirando então as, as stop words e a pontuação e aí ele tiraria aqui é, vírgula dois pontos palavra do tipo da de que são palavras que não têm muito sentido E aí eu gero aqui uma nuvem de palavras com as palavras mais comuns naqueles 275 tweets que a gente coletou. Bom gente, é, nosso objetivo então era fazer essa demonstração, e isso é uma das funções em que a gente, o, o, o profissional de engenharia de dados, ele vai atuar. E para se tornar um profissional de engenharia de dados, a gente tem um MBA aqui no GTI. Nesse MBA, vocês vão é, aprender isso aqui em detalhes e muito mais, né? não só trabalhar com coleta preparação e armazenamento de dados, mas vocês vão ver n formas de armazenamento de dados, outros modelos de coleta de dados, vão aprender a construir aqui é, toda essa arquitetura que são outras funções desse profissional de engenharia de dados. É, a gente tem aqui um link para quem quiser saber mais informações a respeito do curso. Nossa próxima oferta já é agora para iniciar em setembro. Quem quem quiser aí conhecer, quem quiser conversar, pode marcar um horário para conversar comigo, eu sou a coordenadora do próprio curso. Que tiver, que quiser tirar alguma dúvida, eu estou à disposição. E o meu e-mail para contato é fernanda.forinelli.igti.edu.br É muita coisa para falar em, em pouquinho tempo, né? Obrigada, Henrique, é muita coisa. Valeu a pena, espero que dê uma visão geral aí para vocês. É, é claro que 45 minutos, é, é, é tanto para mim quanto para o falar, é pouca coisa para a gente entrar num assunto que é tão vasto. Agradeço a participação de todos, meu e-mail está aqui, meu LinkedIn também está disponível, quem quiser. E espero que vocês tenham gostado. E aí, ó, o, o Jean fez o bootcamp, quem não tem pós. Quem não teve, tem graduação, a gente tem bootcamp também disponível, bootcamp de engenharia de dados. Ele entra em novembro, inclusive. Quem quiser aprender um pouquinho mais sobre engenharia de dados também. Boa noite para todo mundo. É, eu lembro, Renato, eu lembro de você. Bacana. Prazer revê-lo aqui. É, até nossa próxima nosso próximo webinar. Boa noite.